Cosmos, na José Bonifácio 1128. Transmissores na BR-293. Rádio Sulina. Rádio Sulina. Esta é a sua rádio. A partir de agora, pela sua Rádio Sulina, Jornal da Manhã. A apresentação, Penir Guerra e Valdemar Mancilhas. Sete horas 31 minutos, muito bom dia. Começando mais uma edição do programa Jornal da Manhã, aqui pela sua Rádio Sulina, a voz do Ponche Verde. Hoje é quinta-feira, dia 5 do mês de maio de 2022. O dia amanhece com pouca nebulosidade. Não há nenhuma previsão de chuva, aliás, vai ser um dia de sol, um nevoeiro ao amanhecer. As nuvens aumentam no transcorrer da tarde. Não tem chuva, portanto. Temperatura variando entre 9 e 20 graus. Já teve um pouquinho mais baixa, né? Agora nós estamos com 9 graus, chegaremos aos 20. Não há nenhuma previsão de chuva, como eu disse. O vento soprando de sudeste a 11 km por hora. A umidade relativa do ar está em 90%. O sol nasceu às 7 horas e 11 minutos. Haverá de pôr-se às 17h58. Isso significa dizer que nós teremos um dia com duração de 10 horas e 47 minutos e uma noite com 13 horas e 13 minutos. Vamos em frente. Depois do boletim meteorológico, a vez é do Jainer, lá nas Capelas Velatórias, atualizando as informações. Alô, Jainer, muito bom dia. Bom dia, Vancílio, bom dia, ouvintes da Rádio Sulina. Neste momento está sendo velada na Sala A Maria Hilda Cardoso Silva. Maria Hilda Cardoso Silva, de 75 anos, e o sepultamento está marcado para as 9 horas. Também está sendo velada na Sala B Maria Nedi da Silva Machado. Maria Nedi da Silva Machado, de 69 anos. E o sepultamento está marcado para as 11 horas. Também está sendo velada na Sala C, Joaninha Garcia da Rosa. Joaninha Garcia da Rosa, de 77 anos. E o sepultamento está marcado para as 16 horas. São essas informações. Ok, obrigado. Funerária São Geraldo, há 15 anos atendendo na capital da Paz com todo carinho, atenção, respeito e principalmente transparência no que faz. Conta com dois profissionais capacitados e atualizados no ramo funerário. Faz traslados para todo o estado do Rio Grande do Sul e estados vizinhos. Aceitamos os principais cartões de crédito e PIX. A Funerária São Geraldo está situada na Rua Trilha de Lemos, 1432, em frente ao Pronto Socorro Municipal. Contato com os funcionários da Funerária São Geraldo 24 horas. Dani Alaús, 53-999-6345-21. Kelvin Melgarejo, 53-999-9095-88. Nota de falecimento e convite para sepultamento: esposo Alberto Machado, filhos Otávio e Gustavo, neta Luísa, nora Carolina e demais familiares cumprem o doloroso dever de comunicar o falecimento da senhora Maria Nedi da Silva Machado, ocorrido ontem. O seu corpo está sendo velado nas capelas municipais, Sala B. O seu sepultamento ocorrerá às 11 horas de hoje no cemitério municipal. Noticiamos o falecimento de Maria Nedi da Silva Machado. Serviços fúnebres a cargo da funerária São Geraldo, há 15 anos atendendo em frente ao pronto-socorro municipal. Agora são 7 horas e 34 minutos, 7h34. Está causando um frisson no mundo inteiro esta análise que está sendo feita pelo Supremo Tribunal dos Estados Unidos sobre a lei do aborto. E há uma tendência, puxada por um juiz de tendência conservadora, a voltar atrás e tornar o aborto proibido nos Estados Unidos. Olha, é um tema muito delicado, muito complicado, porque os próprios americanos não estão se entendendo.
os defensores do aborto ou os que são contrários a essa tomada de posição justificam que é muito perigoso porque outros avanços, outras conquistas na liberdade do povo americano, que é um dos povos que experimenta, vive as maiores liberdades individuais no planeta, né? As maiores liberdades individuais os americanos têm. Eles são a democracia referência para o resto do planeta. Então, eles acham que pode, sim, acontecer algum retrocesso em outras conquistas que foram obtidas durante muitos anos. Logicamente que conquista as outras que não envolve a vida. Eu tenho, confesso para vocês, que por ter orientação judaico-cristã, eu respeito muito a vida. Respeito a vida acima de tudo, até porque quando alguém me diz que a vida, utiliza a expressão a vida é minha, eu faço dela o que eu quero, eu respondo, não é bem assim, isso é relativo. A vida te foi dada por alguém e esse alguém dispõe da tua vida a qualquer momento, né? Então a vida não é tua, tu faz dela o que bem entende. Tu pode utilizar o teu livre-arbítrio para tomar algumas decisões, mas a vida não é tua, não. Tu não pode fazer o que tu bem entende. E aí eu cito muitos exemplos. Às vezes tu tá prontinho, arrumado para ir para uma festa, entusiasmado para ir para uma festa e te dá uma dor de barriga absurda e tu não vai mais na festa porque foi acometido de uma dor de barriga, de mal-estar, de uma dor de cabeça, enfim. Então a vida não é tua, tu não pode fazer dela tudo que tu bem entende. E tem um outro detalhe, você vive em comunidade, você tem respeito aos teus pais, aos teus irmãos, aos teus parentes, aqueles que convivem contigo. Então não é assim, a vida é minha, eu faço dela o que bem entende. Aí vem a questão, né? A liberdade de tu tratar o teu próprio corpo. O corpo tem uma liberdade relativa, E quando o ser humano foi criado, ele trouxe essa importante missão da perpetuação da espécie, ou seja, os seres todos, de uma forma geral, os seres vivos, eles têm de alguma maneira uma forma de reprodução. Essa forma de reprodução, ela é mero acaso? Não é mero acaso. Na verdade, nós temos que respeitar isso. E eu sou anti-abortista, acima de tudo, por uma série de convicções, tá? Dentre elas, o respeito à vida. Se o teu corpo, por alguma razão, alguma anomalia, não pode produzir vida, isso é uma tristeza. É muito triste, né? E eu tenho experiências muito próximas de pessoas que dariam tudo para reproduzir, para ter filhos e não podem ter, e isso aí é frustrante. Enquanto que outras pessoas que têm essa possibilidade não a respeitam de forma devida. Mas enfim, é um tema polêmico, tem muita gente que defende. Existem 16 países no mundo que têm leis severas contra o aborto. O aborto é, aliás, a gestação do ser humano tem uma outra conotação muito mais profunda, muito mais elevada do que uma coisa pueril, supérflua. Então é necessário que a gente pense bastante, porque nós vivemos em um país que está no limiar entre a democracia e a supressão de liberdades. Né? Eu ouvi ontem um ministro falando que a democracia no Brasil... Gente, olha... Eu presto muita atenção, eu estudo muito, eu analiso muito. Nós estamos vivendo no limiar entre uma democracia e uma autocracia. Né? O próprio Supremo Tribunal, que suprime direitos garantidos pela Constituição, é o que diz, canta a todos os ventos, que existem instituições no Brasil que pregam antidemocracia. Né? Para mim, na minha concepção como operador do direito, quem promove a antidemocracia suprimindo direitos constitucionais é o próprio Supremo. Quando prende politicamente, quando amordaça a expressão, por mais absurda que seja, eu sempre disse isso aqui, eu respeito a tua liberdade de dizer o que tu bem entenda, muito embora eu não concorde com ela, mas é a tua liberdade de dizer.
Liberdade de expressão garantida pela Constituição. Então, são várias as nuances que a gente tem que pensar muito. Nós estamos vivendo um ano de eleições, um ano em que a população vai ter oportunidades, né? Muito embora essas oportunidades sejam, de certa forma, combatidas por alguns, mas estamos vivendo esse momento. Eu não sei, o Benir, eu acredito também que seja, que tenha uma tendência, isso é natural, tá no íntimo da gente, né? Não é que a gente queira ser anti-abortista, né? Mas tá na nossa formação desde criança, a gente vem, aprendeu a respeitar a vida, aprendeu a respeitar, enfim, mas é uma situação polêmica que se criou no mundo inteiro e que está em debate nesse momento. Bom dia, Benito. Bom dia. Bom, o senhor veio corajoso hoje. Está frio? Está frio. Não sei se o senhor sabe. Está frio, está friozinho, sim, né? Está porque em torno de 9, 10 graus? Abriu o programa com 9. É. Ah, mas está nesse limiar. Não, geada tem? Não, geada não. Geada ainda não. Geada não vi. Está muito disfarçada, né, Jardim? Eu estava lembrando ontem à noite, como sempre, na beira de um fogão a lenha, né? Rodeando uma chapa de ferro ali e tal. Não sei, o ano passado nós iniciamos o mês de maio já com geadas, né? O mês de maio já começou bastante, já teve incidência de geadas. Já, foram muitas o ano passado. É. Muitas geadas. Foi. E eu acho que o mês de maio, se eu não me engano, nós começamos abaixo de frio, né? Estava olhando agora aqui a previsão do tempo, agora não tem mais chuva, pelo menos até os próximos 15 pra dias. Para nós aqui, né? Porque o troço tá fervendo em Santa Catarina e ali no Vacaria, ali aquela região toda, está debaixo de cima da serra, que chama ali, né? Está debaixo da água. Tem muita chuva naquele corredor ali que atravessa o Rio Grande do Sul na parte norte, noroeste do estado, em direção a Santa Catarina, divisa lá em cima já. É. Mas para nós aqui tem um pouquinho de frio, né? Vai nessa média, 9, 8 para amanhã, 9 para sábado, 9 para domingo, depois segunda vai para 12, e aí segue nesta média, 10, 11, 12, 9, até passando o dia 15 do mês de maio. Não tem, pelo menos agora, daqui a um pouquinho aparece, né, no mapa aí uma possibilidade de chuvas. Vai se preparando para a entrada do inverno devagarinho, que acontece no mês de junho, né? Então, bom dia para todos os nossos amigos que estão sintonizados conosco, já acompanhando a nossa programação via Rádio Sulina, as notícias e informações desta manhã, que as pessoas estão saindo das ruas meio encolhidas, né? Mas certamente sim, mais agasalhadas. Eu não coloquei um casaco a mais, porque daqui a pouco aqui dentro do estúdio tá bom, né? Uhum. É a sua saída, assim, né? Na verdade. Mas e a tendência é aquecer um pouquinho nas próximas horas. Bom, Marcílias, tu já falou que tinha que ser falado a respeito da retirada da vida, né? Essa coisa de simplesmente dizer eu vou... Para começar, que no momento da concepção a vida já está formada, né? Então, na verdade, para mim, um ato abortivo é um assassinato, é um homicídio. Né? E pelos princípios que a gente tem aí, né? Se teve responsabilidade para fazer, tem que ter responsabilidade para criar, para aceitar e criar. Aí é que se, como diz um amigo nosso, aí é que se separa os grandes das crianças, né? Aí tem que ter responsabilidade, tem que ter sangue nos olhos, porque a pessoa que comete, e aí, claro, esse é um conceito meu, isso é um pensamento meu, né, doutor Marcílias? A pessoa que decide, ela tem o livre-arbítrio, né? Mas no momento em que ela escolheu, que ela optou ou que ela, né, aceitou em fazer, eu estou falando não inteiro, inteiro aí em receber um filho aí para criar, para formar, para colocar no mundo. Estou dizendo no momento em que aceitou ter uma relação com uma outra pessoa. Nesse momento, ela é responsável pelos seus atos, tanto um como o outro, né? E eu acho que tem que ter essa responsabilidade, tem que ter essa coragem, tem que ter esse respeito à vida e tem que encarar, né? Tem que ser responsável. Que quem faz isso aí, né, e se é amparado por lei, não quer dizer nada. Para mim, o que vale nesse momento são as leis de Deus. E Ele nos trouxe, Ele nos leva. Ele nos deu a vida, Ele nos tira. Então, é Ele que tem, sim, né? Ele que tem o poder de... Imagina, tu é um ser que já está ali em criação, né?
que vai vir aí com sonhos, com projetos, com tudo que a vida pode lhe oferecer, e simplesmente está se ceifando, tirando. Ah, mas vai dizer, não, é apenas um feto. Não, no momento da concepção a vida já está latente ali naquele ventre. Então, essa coisa de aborto, para mim, nem falar, que eu não admito, né? Para mim, né, Mancês? É, isso aí é realmente... Mas tem alguns locais aí que são, pessoal, são que até liberados. Até 6 meses a criança já está praticamente pronta, praticamente, né? Praticamente pronta para nascer, por favor. Bom, Benedito, hoje... Isso é claro, né? Isso é muito lógico, né, Mancês? Muito claro. Em risco da criança e da mãe, não, isso é outra sempre situação, vai ser uma outra situação, uma outra história. Excepcional. Né? Excepcional. Aí se opta pela vida da mãe, mas fora isso aí não tem nem cabimento discutir uma coisa dessa. Beleza, daqui a pouco o Alex Moreira vai participar do programa, vai trazer a sua importante participação neste Maio Amarelo, mas eu quero dar uma notícia aqui. Foi apresentado pelo ministro da Infraestrutura nessa quarta-feira ontem o novo modelo da Carteira Nacional de Habilitação. A nossa CNH vai ter mais mudanças. As mudanças vão passar a valer a partir do dia 1º de junho, portanto, já no próximo mês. Entre as principais novidades estão a alteração no esquema de cores e a distinção entre as carteiras provisórias, marcadas com a letra P, e as definitivas, né, que são marcadas com a letra D. O processo de emissão dos novos modelos de carteira de motorista será de forma gradual, não vai ser obrigado a já sair trocando a carteira. Primeiro vão receber os documentos com as novidades os condutores que estão tirando a sua habilitação pela primeira vez. E logo depois, ou então vão, pedem a segunda via. A troca do documento vai ser de forma, quando você vai renovar a sua carteira, ela já vem na nova versão. Então, se a tua carteira é modelo antigo, ela vai continuar valendo até o seu prazo final. Não há preocupação, não tem problema, não precisa sair correndo para trocar a tua carteira. Eu acho interessante, né? Porque as carteiras são quase todas muito parecidas. Tu tem que ler para saber qual é a categoria, qual é a que é o... Enfim, e agora com a mudança de cores vai padronizar. Tu olha de longe, olha, aquele cara ali é um motorista que está com a carteira provisória. Aquele outro que tem a carteira de uma outra cor já é definitiva. Aquele outro ali, profissional. Aquele outro lá... Então é interessante isso aí, essa mudança. Eu achei que é bem-vinda, né? Mudança para melhor. Mas é importante, sim, que a gente acompanhe daqui a pouco o boletim a participação do Alex Moreira. O Papa quer um encontro com Putin. Disse assim: olha, eu estou disposto a me encontrar com o Putin. E aí a cúpula que assessora o Putin, adivinha o que respondeu para o Papa? Não. Não queremos conversas com o senhor. Então, já está previsto o término da guerra para setembro. A guerra entre a Rússia e a Ucrânia já tem previsão para terminar em setembro, mas o Putin já está se intitulando, né? Inclusive vai ter uma parada militar lá em Mariupol, que é a cidade ucraniana que foi, digamos assim, tomada pela Rússia, vai ter uma parada militar russa agora no dia 9, né, daqui a 4 dias, na segunda-feira próxima, vai ter uma parada militar em Mariupol, russa. E, logicamente, que isso aí já dá a conotação da real situação. Mas não é uma situação confortável para o Putin. Por quê? Porque toda a União Europeia está se organizando para boicotar a Rússia, para cortar alguns vínculos, algumas transações que são praticadas historicamente, como, por exemplo, a aquisição, a compra de petróleo russo pelos países da União Europeia. Se eles fizerem isso, vai ser realmente bastante pesado, porque a entrada de divisas através da venda de petróleo pela Rússia é muito alta, muito forte, petróleo e gás natural. Só que aí é o seguinte, né, cara, se eu tenho que comprar pão do Menir e eu daqui a pouco digo não compro mais pão do Menir, eu tenho que comprar pão em algum outro lugar,
porque eu não posso ficar sem o pão. Gás, principalmente durante o inverno rigoroso da Europa, o gás que é o que alimenta os aquecedores, a parte da calefação das residências, enfim, de toda a Europa, boa parte ou grande parte desse gás é comprado da Rússia. Então, não sei como é que eles vão se virar, Benir. Né? Interessante. Ele quer encerrar a guerra em setembro para dar tempo de vir para a Semana Farroupilha, né? Ah, bom, ele quer. Ele é ortodoxo, né? Ele é ortodoxo. Ele é católico ortodoxo, é uma religião... Ele diz que é praticante, vai na igreja e tudo, sim. Imagina, se não fosse. Sim, ele se não vai fosse. Na igreja e tudo, né? Mas... o estrago já está feito, né, Maciles? O estrago já está feito, infelizmente, agora para... Sem dúvida. Isso aí é questão de tempo, né? Não tem muito o que fazer, não. Bom, deixa eu dizer o seguinte aqui. Agora são 7h51, hora certa para a ótica e relojoaria moderna, sua ótica de confiança. Lembrar mais uma vez que sugestões diversas para o Dia das Mães, agora domingo, tem ali na Moderna, né? Você pode formar o conjunto aí de gargantilhas, pulseiras, anéis, brincos, anéis, alianças, já falei, né? Também relógios, aí vai na sua criatividade e o que você acha que a sua mãe vai gostar de ganhar. Condições de pagamento, você pode dividir, pode tirar uma ideia ali com o pessoal da Moderna, pode perguntar, pode... E aí vai da sua criatividade, como já falei, mas o presente, uma das sugestões muito boas de presente está na ótica e relojoaria Moderna. A Justiça Eleitoral ontem, não sei o que está levando o pessoal aí para... Né? Mas realmente achei que a adesão não ia ser tão grande. A Justiça Eleitoral ontem, só ontem no Brasil foram 1.300.000 atendimentos, Marcelo. 830.000 pela internet, 512.700 presenciais. E nos últimos 30 dias, 7 milhões de brasileiros procuraram a Justiça Eleitoral. Por isso que deu esse pane, esse engavetamento no sistema todo. Sobrecarregou o sistema, né? Aí não tem quem aguente. E foram 4 milhões presenciais e 3 milhões de pessoas pela internet em 30 dias. Para regularizar o título eleitoral. As pessoas estão realmente se interessando. Este ano estão se interessando mais pelo mundo político, o que é positivo. Eu acho que é extremamente positivo. Nós somos eminentemente seres políticos e não podemos de jeito nenhum virar as costas para uma situação que amanhã, hoje, todo momento, nós dependemos. As decisões da nossa vida mais impactantes, as decisões mais importantes da nossa vida, elas vêm dos políticos, são decisões políticas, então o cidadão vai ter que amadurecer o suficiente para acabar com aquela história de dizer não gosto de política. Não tem esse negócio de não gosto de política. Você tem que se conscientizar que exercer a cidadania na sua plenitude passa obrigatoriamente por decisões políticas e decisões de escolha. E eu vou repetir o que eu venho dizendo aqui no programa. Não adianta você querer se omitir, porque aos omissos é que nem o ausente. O ausente é um morto temporário. Os omissos não têm o direito depois de reclamar. Né? Aquilo que a gente faz aqui, bota a boca no mundo, xinga, reclama, é porque a gente efetivamente cumpriu o nosso dever de cidadão. Se você quiser ter o direito de botar a boca no mundo, de reclamar, de fazer protesto, tem que cumprir a sua parte na história. E a sua parte é efetivamente ir lá participar e escolher. Bom, enquanto isso, a vida que segue, né? Ontem a Câmara aprovou o projeto de lei que cria o piso salarial para profissionais de enfermagem. Pois é, aquilo que nós vínhamos debatendo, R$ 4.750 o piso para enfermeiro. Varia de R$ 2.375 a R$ 4.750. Vamos ver, né? Porque na realidade... deve gerar um custo de até 18 bilhões. Sim, bem. Aos serviços de saúde públicos, privados... O serviço público, paga dos cofres públicos, tudo bem. Mas vamos pegar um exemplo aqui de Dom Perito na nossa Santa Casa. Não é, os funcionários da Santa Casa são funcionários privados, são pagos pela receita que consegue angariar todos os meses a nossa Santa Casa. Certo? Nós temos repasse, logicamente, de dinheiro público, tem um repasse importante do poder público, mas o restante é de outros tipos de arrecadação.
certamente vai ser difícil para a Santa Casa manter todos os enfermeiros. Nós temos muitos enfermeiros e enfermeiras, chamado padrão, né? Enfermeira padrão, que tomam conta ali de vários setores da nossa Santa Casa. E tem o chamado curso superior, né? O curso superior. Enfermeiro padrão é que tem curso superior, formação, formação acadêmica. E aí, esses aí é que têm direito a receber esse piso de R$4.750, o que é pouco para quem recebe. E o técnico de enfermagem é 70% desse valor. E o auxiliar é 50%. É. Então, realmente é auxiliar, eu acho que não é um cargo já quase que... Mas, a maioria é técnico. Já. A maioria é técnico, né? Então, 70%, veja bem, a grande maioria dos que trabalham no setor de enfermagem aqui na nossa Santa Casa são técnicos de enfermagem. Nós temos muitos enfermeiros, muitos, mas temos, a maioria são técnicos de enfermagem, que fazem o serviço ali, botam a mão na massa. Então, se efetivamente o hospital nosso aqui de Dom Pedrito for cumprir o piso salarial, vai ficar impraticável com o número de profissionais que tem. O que, que vai ter que fazer, Benir? Olha, eu nem penso nisso, né, em termos de demissão. Pois é. Eu acho que... Demissão é uma alternativa. A outra alternativa seria reforçar a entrada de recursos. De alguma maneira, buscar mais recursos para atender essa demanda. Mas, como a gente sabe que a situação é bicuda, a situação é complicada, nós já estamos vivendo um drama com relação à nossa UTI, então não sei como vai ser feito. O provedor deve chamar uma reunião de emergência para debater essa questão e buscar alternativas para que comunidade se, né, de repente, uma assembleia, Eu acho extremamente merecido, né, Mancílio? Não se tira o merecimento dos profissionais. Claro, isso aí sim. É o que eu digo, é pouco para quem recebe. Só que ainda tem mais uns passos ainda, não é já de agora, né? Ainda, até porque falta tem que esperar a homologação pelo presidente. É, e tem mais outras... Legislativamente foi aprovado. Agora, na Câmara Federal, né? Sim. Por 449 votos favoráveis contra 12. E, bom, o governo Bolsonaro se posicionou contra, né, esse aumento. E agora o técnico vai para R$3.325, uma coisa assim mais ou menos. Né? Nessa faixa, 70% do peso. Bom, agora vai para a sanção do presidente, mas também tem mais uns passos aí que deverá passar aí antes de ser colocado em execução. Né? Deixa eu ver aqui, o projeto só irá à sanção presidencial após promulgação da proposta de emenda à Constituição, a chamada PEC 122/15, aprovada em fevereiro deste ano, que proíbe a União de criar despesas aos demais entes federativos sem prever a transferência de recursos para o custeio. Tem isso ainda, né? Uhum. Então, a gente aguarda agora, eu acho que é extremamente justo pelo trabalho que eles realizam, todos eles, técnicos e enfermeiros, mas vamos ver se comporta, né? Dentro do orçamento aí da saúde, eu digo principalmente privados, esse pagamento. O que me chama a atenção, porque é o seguinte, o setor público, de alguma maneira, ele vai pagar, né? Não tem como não pagar, vai pagar, porque é a força da lei. Mas o setor privado, que é muito amplo, que é muito grande, né? As instituições filantrópicas, como é o caso da nossa Santa Casa e de outras tantas, 50 e poucas Santa Casas em todo o Rio Grande do Sul, isso aí a gente não sabe como é que vai ser, porque realmente vai ter que tirar dinheiro de algum lugar para cumprir, né? Não sei, o argumento do presidente da República, que diz o seguinte, que é preferível você pagar um pouco menos e garantir o emprego do que tu estabelecer um salário que leve à demissão. De certa forma, né? não sei se isso aí é negociável, se esse piso é negociável com a categoria através do COREN. Nós temos o Conselho Regional de Enfermagem, o COREN, que certamente está muito atento em relação a isso aí, que é o órgão de classe e que é o órgão oficial, né?
Corém é o órgão oficial dos enfermeiros, enfim, não só enfermeiros, mas enfermeiros, auxiliares de enfermagem, técnicos, enfim, todos fazem parte do Corém, que certamente vai ir atrás de resolver essa questão e vai botar pressão, certamente. Que a gente não quer entrar nessa questão aí, mas a diferença entre, por exemplo, a classe política que ganha uma enormidade e que tem tudo que é benesses é muito grande para, por exemplo, um enfermeiro que luta para trabalhar, para conseguir se formar, para conseguir fazer, porque hoje até técnico de enfermagem tem que ter uma formação uma formação de técnico, né? Já diz, uma formação técnica, não é chegar simplesmente botar um uniforme branco ali e seguir, tem que ter toda uma formação, um investimento, e é que essa diferença no Brasil é que simplesmente deixa muitas vezes a gente revoltados, né? Vamos lá, correspondente Piranga, Rede Gaúcha Sat no seu rádio. Pedro Quintana. Muito bom dia, agora são 8 horas, quinta-feira começa com tempo bonito, sol em Porto Alegre, temperatura de 17 graus. O número de pessoas fora de casa diminuiu no estado, mas a fronteira oeste segue com mais de 2 mil desalojados. Em todo o Rio Grande do Sul, 2.748 pessoas precisaram deixar as residências nos últimos dias devido às cheias dos rios. Em Dom Pedrito, na Campanha, as 17 pessoas que estavam fora de casa já puderam retornar. Em Alegrete, segue o registro de 2.100 pessoas desalojadas e 220 desabrigadas. Em Quaraí, são duas famílias fora de casa. Na região do Vale do Taquari, o rio começou a baixar. Por lá, a última atualização da Defesa Civil Estadual aponta para 246 pessoas fora de casa em Lajeado. Ainda há registro de afetados nas cidades de Estrela, com 22 pessoas, e Taquari, com 13, que também estão às margens do rio Taquari. E em Santa Catarina, um terço das cidades registrou estragos por causa das chuvas. O número subiu para 94 nessa quarta-feira, conforme a atualização do início da noite de ontem. No total, Santa Catarina tem 175 desabrigados, além de 420 moradores que deixaram as casas para ir para a residência de parentes. Duas pessoas morreram na terça-feira. As vítimas estavam em um carro encontrado dentro de um rio em São Joaquim. Trânsito. A chegada a Porto Alegre tem congestionamento na Freeway e Castelo Branco. Tem um carro estragado bloqueando a faixa da direita perto da rodoviária. Os acessos pela BR-116, Assis Brasil, Protásio Alves e Bento Gonçalves também apresentam lentidão devido ao movimento do horário. Porto de Cabos deixa sinaleiras fora de operação na Coronel Massô com Coronel Claudino e com Camacuã, e também as sinaleiras em amarelo piscante na Oscar Pereira com Aparício Borges e na Protásio Alves com Santa Isabel, essa com a presença de agentes da EPTC. Na Assis Brasil, há bloqueio parcial da faixa lateral em direção à Cachoeirinha devido à fila que já começou a se formar para o show do Metallica, bem em frente à Fiergs. Isso causa lentidão na região, principalmente na Bernardino Silveira Morim. A BR-116 apresenta congestionamento em São Leopoldo, sentido interior capital, mas sem registro de ocorrências. Com o trânsito, Bibiana Dil. Um caminhoneiro morreu na RS-122 em Flores da Cunha, na Serra. Conforme informações do Comando Rodoviário da Brigada Militar, a causa mais provável é que o caminhão tenha tido problemas nos freios. No quilômetro 108, sentido a Antônio Prado, o veículo se chocou contra um paredão de pedras. A vítima não teve o nome divulgado. O acidente foi por volta das 9h30 da noite. A pista foi liberada na madrugada após remoção da carga de areia. Tempo. Temperatura de 17 graus em Porto Alegre e Rio Grande, 12 em Caxias do Sul e 14 graus em Santa Maria e Pelotas. A quinta-feira será de tempo firme e predomínio da massa de ar seco em grande parte das regiões. O sol aparece mais no sul e no oeste. No norte, principalmente em áreas próximas à divisa com Santa Catarina, haverá maior nebulosidade e chance de pancadas isoladas de chuva. As temperaturas sobem um pouco mais, chegando aos 24 graus na fronteira oeste.
O Banco Central já projeta nova alta dos juros em junho. Comunicado do Comitê de Política Monetária considera provável um novo avanço, porém de menor magnitude. O aumento de 1 ponto percentual, anunciado ontem, deixou a taxa Selic em 12,75%, o maior patamar desde 2017, quando estava em 13%. O Brasil tem agora 3 medalhas na Surdo-Olimpíada, que ocorre em Caxias do Sul. Mais 2 bronzes foram conquistados nessa quarta-feira. O judoca Alexandre Fernandes ficou com a medalha na categoria até 90 quilos. Já o multicampeão nas piscinas, Guilherme Maia, também ficou com o 3º lugar nos 100 metros nado livre. Bispos e arcebispos gaúchos foram recebidos pelo Papa Francisco nessa manhã no Vaticano. Eles mostraram relatórios sobre a situação de cada diocese e arquidiocese. A comitiva, com 23 religiosos, cumpre agenda de reuniões e seminários desde o início da semana. A viagem estava agendada para maio de 2020, porém foi adiada devido à pandemia. Ainda nesta edição, Mega Sena de quase 59 milhões sai para a aposta de Santa Catarina. Brasil registra primeiros casos de subvariante da Ômicron. Fique atento. Começa hoje em Porto Alegre a aplicação da 4ª dose da vacina contra a Covid-19 para idosos acima de 70 anos. Podem receber a imunização os que fizeram a 3ª dose até 5 de janeiro, ou seja, há pelo menos 4 meses. O atendimento será em 27 unidades de saúde e no shopping João Pessoa. Para as demais faixas etárias, a vacinação ocorre em 33 postos. Para crianças, hoje são 30 unidades com doses disponíveis, além do ônibus do Rolê da Vacina, que vai estar em frente à Escola Migrantes, na Avenida Severo Dúlios, no bairro Anchieta. A banda norte-americana Metallica se apresenta na noite de hoje em Porto Alegre. O show estava agendado inicialmente para abril de 2020 e sofreu 3 adiamentos devido à pandemia. A expectativa é de que cerca de 40 mil pessoas estejam na Fiergs. A EPTC montou um esquema especial de trânsito para a região, inclusive com a faixa exclusiva de ônibus entre o Terminal Triângulo e a Fiergs, liberada para veículos a partir das 4 horas da tarde no sentido centro-bairro. Os fãs da banda já começaram a formar fila para assistir ao espetáculo hoje à noite. A Mega Sena saiu para uma aposta feita em Erval do Oeste, em Santa Catarina. Os ganhadores do bolão, com 34 cotas, vão receber quase R$ 59 milhões de reais. Na faixa de 5 acertos, 196 apostas vão receber R$ 27 mil reais cada. 7 delas foram feitas no Rio Grande do Sul. Os números sorteados são 02, 17, 23, 28, 39 e 46. Agora em Porto Alegre, temperatura de 17 graus, 8 horas, 7 minutos. O Brasil registrou os 2 primeiros casos da variante de casos de Covid-19 provocados pela subvariante XQ, uma combinação de sublinhagens da Ômicron. Os casos aconteceram na cidade de São Paulo e foram sequenciados pelo Instituto Butantan. As informações sobre idade e gênero dos pacientes não foram divulgadas. Ainda não é possível saber ao certo a transmissibilidade da subvariante. 2 homens foram encontrados mortos no porta-malas de um carro na estrada Passo do Nazário, em Esteio, no limite com Canoas. Os corpos estavam amarrados e enrolados em um cobertor. Um 3º homem também estava no porta-malas, ferido e em estado gravíssimo. Ele foi encaminhado para atendimento médico. Conforme a Brigada Militar, as vítimas ainda não foram reconhecidas porque não havia nenhum documento de identidade. O carro em que estavam, um Gol branco com placas de Imbé, não tinha registro de furto. A polícia busca câmeras de segurança para investigar o caso. As primeiras apurações indicam que eles foram agredidos a pauladas. Em instantes, Bolsonaro veta a lei que previa repasse de 3 bilhões de reais para o setor cultural. O Senado aprovou nesta quarta-feira a medida provisória que torna permanente o valor mínimo de R$ 400 para o Auxílio Brasil. Até então, o texto garantia esse valor base até o fim deste ano. A proposta já foi aprovada pela Câmara e agora segue para a sanção presidencial.
Quando surgiu, o benefício médio foi de R$ 217. A Câmara dos Deputados aprovou o projeto de lei que estabelece o piso salarial nacional para profissionais da área da enfermagem. Foram 449 votos a 12. A proposta vai seguir para a sanção presidencial, mas agora depende de acordos sobre fontes de financiamento. O projeto prevê, em serviços públicos e privados, remuneração mínima inicial de R$ 4.750 para enfermeiros e proporcionalidade para as demais funções. O presidente Jair Bolsonaro vetou integralmente a nova Lei Aldir Blanc. O Senado havia aprovado o texto que transfere recursos a estados e municípios para financiamento de iniciativas culturais no dia 23 de março. Pelo projeto, a União repassaria anualmente R$ 3 bilhões aos governos estaduais e municipais durante 5 anos. Bolsonaro alegou que o projeto é inconstitucional e contraria o interesse público. Essa foi a segunda lei de auxílio ao setor cultural a receber o nome do músico Aldir Blanc, que morreu em 2020 por complicações da Covid-19. A primeira lei destinou R$ 3 bilhões emergenciais a iniciativas de cultura, em um momento no qual as restrições de circulação impediam a maioria das exibições e espetáculos. Saiba mais em GZH, próxima edição do Correspondente Ipiranga, às 12h50. Um bom dia. 8h10. Vem aí mais uma super promoção do PTG Estampa Gaúcha. Jantar Show Baile, em comemoração ao Dia das Mães. No cardápio, galeto, arroz, massa, ao alho e óleo, polentas, salada e pão. Ingressos R$ 30 jantar, show baile. R$ 25 somente para o show baile. E já estão à venda na Correria Tradição, na loja Dona Tricoteira, Bike Mania e membros da patronagem. Local Salão de Eventos Piato Doro, show baile com João Marcos Quebouscas, Louco da Zégua. Nessa vida eu fui tropeiro, empurrei tropa na estrada. E baile também com Wagner Diniz, Rosina Ferreira e grupo. Início do jantar às 21 horas. Contatos pelos fones 3243-3571, 99963-6015 ou 99937-0996. Quando o tranco é dos bons, a peonada não se acanha. Não esqueça, dia 7 de maio, mais uma realização do PTG Estampa Gaúcha. Por onde quer que ande, representando o Rio Grande. Estamos apresentando pela sua Rádio Sulina, Jornal da Manhã. Oito horas 12 minutos agora, né? Um abraço, nosso bom dia aos amigos, colegas lá da Santa Casa de Caridade, meu amigo, o enfermeiro Roger, né, que é o responsável, o chefe da enfermagem lá, né, e tá, o Roger tá com o telefone no ouvido, colado ali, escutando. Nós acompanhando a programação aqui da Rádio Sulina, o Aldo Quadros também, e a todos os colegas aí que estão com baixinho, né, com o radinho, ouvindo a Rádio Sulina, ouvindo as informações na manhã desta quinta-feira. Falando nisso, Mancilhas, ontem eu tive informações através do provedor Moraes a respeito deste funcionamento da UTI, que passa a ser, nem o UIT sabe que não pode ser mais, o Estado proibiu de ser chamado de unidade intermediária. É uma clínica dentro do hospital. Uma clínica, né? Dentro do hospital. E a diferença, pessoal, é que, segundo o provedor Moraes, não vai ter mais um médico plantonista 24 horas dentro da UTI. O chamado beira-leito. Né? É, mas vai ter, a princípio, um ou dois médicos que estarão, né, de sobreaviso. Qualquer necessidade estarão rapidamente dentro da UTI, mas demais o tratamento vai ser... E não vai receber mais pacientes de fora, né? Então, não tem essa condição de receber através
de recurso do Estado recebia pacientes de outras cidades, agora não. Pertencia à central de leitos, mas é, né? Muito alto o custo de funcionamento da UTI. O pessoal tem uma ideia, na época da pandemia, a UTI recebia por mês R$490 mil, e gastava 460, 470 mil. Né? Hoje precisa, no mínimo, de uns 390 mil por mês, 400 mil por mês. O Estado quer repassar 122 mil. A estimativa feita era que daria um prejuízo mensal de 140 mil por mês de prejuízo para funcionamento da nossa UTI. É. Então não é com pouca coisa, assim, ó, o custo de um leito é muito alto para funcionamento dentro de uma chamada então UTI. É uma pena, né? É uma pena, porque do esforço todo que se tem do prédio, né, construído, equipado, né? Mas de qualquer maneira vai ficar funcionando, sim. O pessoal não pense, não, vai fechar as portas, vai ficar tudo tapado. Não, ela segue funcionando com um outro formato, né? Uhum. Mas atendendo a comunidade da melhor maneira possível, com toda certeza, né? Principalmente pelos profissionais. Nota de falecimento e convite para sepultamento. Os familiares de Maria Nedida Silva Machado cumprem o doloroso dever de comunicar aos parentes e amigos o seu falecimento ocorrido ontem. O corpo está sendo velado na Capela Municipal Sala B. O horário para sepultamento hoje às 11 horas. Noticiamos o falecimento de Maria Nedi da Silva Machado. Serviços fúnebres a cargo da funerária São Geraldo. Há 15 anos atendendo em frente ao pronto-socorro municipal. Antes de chamar o Alex, eu quero dizer aqui que a Berifel já está recebendo mais uma remessa de fogões a lenha, pessoal. E é muito fogão que está chegando. Então, também tem muito frio pela frente, a princípio, né? Vem o inverno aí. Compre seu fogão a lenha lá na Belifel Agropecuária, faça instalação, tem toda a linha de equipamentos, tem toda a linha dessa parte de cano, joelhos aí para instalação do seu fogão a lenha, e fique prontinho esperando o inverno chegar com a casa quentinha, o ambiente aquecido aí para toda a família. Condições de pagamento, fogões de todos os tamanhos tem na Belifel Agropecuária. Bom, nós tivemos na segunda-feira a abertura oficial de mais um Maio Amarelo, as ações elas se sucedem, tivemos à noite a mecânica do batom, um sucesso, estava me informando o Alex, nós tivemos o passeio ciclístico, então são várias ações nas escolas, né? Uma presença maciça de educadores, né? O próprio secretário municipal de educação esteve representando o prefeito municipal lá na solenidade, e agora na semana que vem vai uma comitiva daqui de Dom Pedrito para fazer uma visita ao setor de controle e fiscalização de trânsito de Pelotas. O Alex vai falar sobre um tema importante que eu quero chamar a atenção dos ouvintes. O que que é estacionamento e o que que é parada no trânsito? Vai começar por esse tema. Então preste bastante atenção, porque existe tecnicamente uma grande diferença entre parada e estacionamento. Alex, bom dia, prazer em receber você de novo. Bom dia, Dr. Mancilhas, Veneiro, prazer mais uma vez. Estar aqui, eu fico aguardando ansiosamente a quinta-feira para estar aqui, né? O acordo seria a gente dar uma ligadinha e todas as quintas, mas eu fico, gosto tanto de estar aqui que eu dou um jeito de vir aqui sempre esse horário, sempre é um prazer. E eu venho acompanhando sempre, eu estava comentando, eu sei das notícias nacionais primeiro aqui do que no próprio CFC, né? Algumas informações. Então, falando sobre parada e estacionamento. O que seria esta parada, né? A parada é o tempo superior ao embarque e o desembarque. A pessoa fica ali, mobiliza o carro, o tempo superior, né? Então, independente se a pessoa tem alguns lugares que diz proibido estacionar. A pessoa pode parar ali? Pode. Pode parar, a pessoa desembarca do carro, passageiro no caso, e a pessoa sai do local. Agora, se nessa área de proibido estacionar, a pessoa mobilizar seu carro, né, ficar ali dentro do carro, considera estacionamento. Aí é proibido, não pode, né? Uhum. Essa questão de parada. Então, o estacionamento, áreas locais permitidos, tu pode ficar ali o tempo que for necessário para fazer tuas coisas, né? Tá. Mas aí essa diferença da parada para o estacionamento. Sim. Ah, deixa eu te perguntar aqui, hein? Vou te interrompendo. Vamos. Outro dia eu trazia uma pessoa de carona e tinha uma parada de ônibus e eu
parei bem na parada de ônibus e a pessoa me disse assim, não, aqui é parada de ônibus. Eu disse assim, não, aqui eu posso parar para tu descer rapidamente, eu posso parar aqui na parada de ônibus, mesmo sendo uma parada de ônibus. Eu estava errado ou estava certo? Estava certo, pode para embarque e desembarque. Uhum. Não pode imobilizar o teu carro ali, ficar Sim. parado, a pessoa ir a algum lugar, tu ficar esperando, não. Aí seria o tempo superior, né? É. Então isso não pode. Mas parada rápida, na parada de ônibus, uma parada rápida para desembarque, não tem problema. Não tem problema. Então, sim. Pois é, isso. E Dom Pedrito, eu noto duas coisas, Alex. Por exemplo, falou em parada de ônibus, mas o que menos para na parada de ônibus é o ônibus. É o ônibus. Os ônibus em Dom Pedrito, eles por A ou por B, porque tem carro perto, ou porque é pequeno, ou porque não consegue, param no meio da rua para embarque e desembarque. Sim, isso é um problema. Obrigado. Acabando interrompendo o trânsito, né? Isso não pode. Acaba sendo a mesma coisa que fila dupla em escola, né? Tu acaba interrompendo ali. Agora tu falou uma coisa importante. Que aí é... Muitas escolas, principalmente dia de chuva, não se importam em parar em fila dupla. Como é que é o funcionamento? Qual é a orientação? A orientação tem que procurar um local para estacionar, né? Ou um lugar para embarque e desembarque. É isso que a gente precisa em Dom Pedrito. Algumas placas do proibido estacionar para que haja uma rotatividade na parada, né? Uhum. Que a pessoa tenha um local. Porque imagina, a gente está aí com 25 mil veículos, não tem mais lugar para estacionar na cidade. Né? Não tem mesmo. Não tem. Então, o poder público ele precisa abrir esse rotativo, no sentido das pessoas estacionarem, pararem o tempo suficiente para fazer suas coisas. Alex, e, né? Outra questão que eu acho importante aqui, a gente não está bancando o dedo duro, mas orientando as pessoas, porque muita gente já levou multa. Um fato que acontece diariamente é a falta de estacionamento em torno da Santa Casa e dos prédios dali da saúde, Sim. principalmente o posto central. O que que acontece? Eu já vi a brigada ali fazendo, como a gente diz popularmente, tendal. As pessoas estacionando pela rua Coronel Urbano, entre as duas vias, onde não tem canteiro, ou seja, junto com os postes, no meio da rua. E isso aí é normal ali. Né? E as pessoas deixam o carro estacionado às vezes uma manhã inteira ali. Isso aí, aquele tipo de estacionamento é proibido, né? Proibido, não pode, né? A área de estacionamento é junto ao meio-fio, né? Ou em área delimitada já para isso, né? As pessoas, na verdade, assim, eu acredito que eles acham, porque a área de saúde, porque estão com um problema de saúde, não vão ser notificados, né? Eu acho que é uma ilusão, né? Acaba atrapalhando o trânsito. Eu digo porque a brigada já fez já autuou muita gente, né? Sim, sim. E vai continuar. Tá, Alex, agora já te atrapalhamos bastante. Eu sei que tu trouxe a ideia era essa, bater um papo, né? E falar. E a gente tem um problema aqui, doutor, que a gente tem alguns hotéis em Dom Pedrito, né? Que tem a área de embarque e desembarque, né? Sim. E a gente, quando aí no dia a dia, a gente percebe que as pessoas utilizam essas áreas para estacionamento. E isso não pode, né? Então, porque aí tu acaba tornando o espaço público privado, né? O espaço não é privado. O estacionamento, ele é público, para que todas as pessoas possam estacionar ou parar... Não exclusivo para isso, né? E eu percebo que alguns hotéis, eu acho que a grande maioria deles, né, utilizam essas áreas de embarque e desembarque como para estacionamento dos seus clientes, né? E isso é proibido, né? Não, se a Brigada Militar quiser notificar, ela vai notificar. Uhum. Outra coisa que eu noto em Dom Pedrito, que está se enchendo de... E é um trabalho que está sendo procurando ser para ajudar que o Barreto faz, estacionamento de moto. E onde menos estacionam é no estacionamento de moto. E o que eu noto, assim, bom, ali tem estacionamento para moto, e o pessoal bota a moto junto ao cordão da calçada e tira... Tinha duas motos esse dia tirando lugar de dois carros, e o estacionamento da moto na frente. Estacionamento de moto, esses que eu acho que já faz não sei quantos anos que já existe, há bastante tempo, né? E Barreto vem dando continuidade a isso, né? Ele é importante, ele organiza, ele deixa um espaço
para os carros, né? Que eu acho que é importante, apesar de não ter uma previsão legal do estacionamento de motos desta forma, não é regulamentado, né? O estacionamento regulamentado que o código prevê é um estacionamento semelhante àquele que tem ali ao lado da borderline, ali, que é perpendicular, não uhum. é? Sim, oblíquo. Não, fugiu a palavra agora, seria para moto, né? Aquele que uhum. tem. É demarcado aquele único estacionamento regulamentado. Esses entre canteiros, ele não tem uma previsão legal. Como a e aquele em frente ao Nacional ali, aquele estacionamento para foto que estreita a pista perto da rótula ali. Aquele é um estacionamento regulamentado. Aquele pode tem previsão legal para aquele tipo de estacionamento uhum. no código. Esse estacionamento de motos entre canteiros, os municípios criam para facilitar, para organizar, porque como a prefeitura tem jurisdição sobre a via, ela cria essas áreas aí, né? Mas regulamentado ele não é. Ele tem uma previsão legal somente esse do Nacional e esse da borderline ali, a questão do estacionamento de moto, que eu acho que é importante para dar uma falávamos aí da quantidade, não temos mais onde estacionar, né? Mas desde que seja cumprido, né? Sim, seja utilizado, né? Senão isso não adianta precisa nada. Precisa da fiscalização, né? Eu acho que essa precisa visita da fiscalização. Que o doutor Mancilla falou que um grupo ali da Câmara de Vereadores, da própria Prefeitura, nós do Maio Amarelo e CFC, vamos visitar. Eu acho que é um passo importante para a gente ter essa fiscalização de trânsito futuramente aqui em Dom Pedrito. Acho que é bem importante. Como é que é? Vocês vão sair de madrugada, quinta-feira daqui? Isso, a gente tem uma previsão de estar lá às 9h30. Aí vai ter uma agenda, né? O secretário de mobilidade urbana, ele vai preparar um roteiro, uma parte de apresentação da parte de legislação, a parte operacional, educação, a estrutura toda desses agentes de trânsito lá em Pelotas. Eu acho que vai ser bem produtivo a gente trazer aí, que os vereadores, principalmente que irão, né, possam criar alguma coisa aí para o município. Acho que é importante. Deixa eu falar de uma experiência que eu tive e que eu não sei se se encaixa aí. Nós fomos fazer uma visita, em determinado momento, a Novo Hamburgo, que tinha acabado de privatizar o abastecimento de água, né? Tinha quebrado o contrato com a Corsan e tinha assumido o município a responsabilidade de abastecimento de água para toda a população de Novo Hamburgo. E nós fomos com um grupo de também vereadores e alguns técnicos. E sentamos num auditório e foi feita uma explanação, e essa explanação ela foi simplesmente empolgante. O que nos foi passado pelos oficiais, pelos funcionários da prefeitura, que era maravilhoso o abastecimento de água depois que eles tinham assumido a responsabilidade. E eu, logicamente, que na época eu fazia assessoria à Câmara de Vereadores, saí ali e fui conversar com funcionários, com técnicos, com pessoas do chão de fábrica lá fora. E aí eles me deram uma outra história completamente diferente e conflitante com aquilo que tinha sido exposto aos vereadores. Me disseram assim: olha, o senhor não tem noção, isso aqui é uma porcaria, o município não consegue abastecer, nós temos que comprar água de Campo Bom todos os meses para poder atender a demanda, é permanente a reclamação da população e tal. Então, deram uma versão oficial muito bonita, né? Toda dourada, e na prática os operadores do sistema, né, que a gente chama popularmente de chão de fábrica, me deram uma versão completamente oposta. Então eu ia sugerir, eu acho que o Alex é um cara muito realista e tal, que também conversasse com os próprios agentes de trânsito, para ver das dificuldades reais na operação do sistema, né? A gente sabe que é complicado você ter que trabalhar. Agente de trânsito tem que ter profundo conhecimento da legislação de trânsito, tem que saber tudo sobre legislação de trânsito, porque é muito chato o cara abordar o cidadão e o cidadão fazer uma pergunta para o agente de trânsito e ele não saber responder o que a lei
fala sobre determinadas circunstâncias. Então é realmente... Isso, a gente tem, interrompendo, a gente vai ter também lá em Pelotas o Cléo Cardoso, né, que já vem até a Dom Pedrito, e ele é chão de fábrica, né, e outros colegas vão nos receber também. Aí, de repente, a oportunidade de a gente saber ter essa visão. O que, né? Como é que acontece de fato no dia a dia, no contato com o povo, com o público, né? Porque é importante. Eu acho que o Dom Pedrito precisa, nós já estamos precisando de um contingente de agentes de trânsito, porque a polícia, a Brigada Militar está defasada, a Brigada Militar não tem condições de atender de forma eficaz, por falta de gente, o seu principal mistério, que é o policiamento ostensivo. Então, essa missão de controlar, regular, autuar quando for o caso, tem que tirar da Brigada Militar. Aproveitar, eu não sei como é que está o nosso tempo, eu sei que vocês estão sendo corridos, mas duas situações. A gente vai ter em Dom Pedrito, só não vamos divulgar o dia ainda, né? Porque eu acho que nem vamos divulgar. A gente vai estar em parceria com a Polícia Rodoviária Federal, que vai fazer em Dom Pedrito, dentro do mês de maio, o chamado Cinema Rodoviário. Eles vão parar os veículos, verificar a situação dos veículos e convidar os motoristas a assistir um vídeo sobre questão educativa mesmo de trânsito, né? Então a gente vai fazer isso na rodovia, aqui na BR-293, e em parceria com a Brigada Militar a gente vai trazer isso para dentro da cidade. Por questão de jurisdição sobre a via, né? A Brigada Militar vai participar dentro da cidade e vai notificar. Quem tiver errado, ele não vai ser uma blitz educativa. Não, vai ter essa blitz. Vai ter fiscalização mesmo. Vai ter fiscalização. Então, não vamos divulgar o dia, claro, né? Por uma questão óbvia. Mas acho que é bem importante, né? Para educar e para disciplinar um pouco o trânsito ali em algumas vias da cidade. Vai acontecer isso. Outra situação é, infelizmente, a gente recebeu a notícia... Eu recebi ontem à noite, né? Porque durante esse mês a gente trabalha dia e noite, né? Não vamos conseguir trazer a escolinha de trânsito em maio, que a gente lamenta muito, tinha uma previsão de vir, mas estragou o caminhão lá do comando rodoviário da Brigada Militar, que carrega essa escolinha, e aí eles não vamos conseguir trazer em maio, mas eles nos prometeram aí que vão trazer durante o ano a escolinha para a gente, em parceria com a Secretaria de Educação, a gente vai programar uma agenda com as crianças. E eu, para encerrar, doutor Marcelo, eu queria agradecer publicamente a sua participação como mestre de cerimônia, né, na abertura oficial do Maio Amarelo, como sempre, de primeira linha, nosso parceiro aí, que foi um evento muito importante, na segunda-feira, na OAB, né, com a palestra do professor. Depois de tarde, devido até às circunstâncias da semana anterior ali, ao fato, né, com o militar do Exército, foi falado aí na imprensa, né, a gente foi convidado a fazer uma palestra na terceira companhia, também fomos muito bem recebidos pelo comando. A gente já combinou outras situações durante o ano com a terceira companhia, que eu acho que é importante, é um público importante para a gente estar lá conversando com eles. Né? E à noite a gente teve o Mecânica de Batom, que foi fantástico também, onde as mulheres ali trocaram o pneu, aprenderam algumas coisas básicas, bem importante. E o passeio ciclístico foi um pouco prejudicado, porque a questão do tempo, né? As diretoras das escolas optaram não levar as crianças, até pela questão da responsabilidade delas, né? Para não se gripar, estava frio, mas deu um público ali bem legal, deu para atingir o objetivo. Amanhã a gente tem uma palestra na escola Alcides Maia, né? Começamos as palestras nas escolas, acho que é bem importante. Durante o mês a gente vai ter várias atividades. Manda para cá, manda a programação para nós. Mando, sim. Deixa eu aproveitar que nós estamos falando em trânsito. O Wesley me manda. Ontem a gente falou sobre um buraco aqui na BR-293, entre os quilômetros 38 e 40, que estava causando sérios perigos para os usuários ali da via. Ontem mesmo, depois que nós falamos aqui, providências foram tomadas e o buraco já foi consertado. O Wesley manda agradecer aqui por a gente ter abordado o tema, que não sei se por consequência da gente ter abordado, mas já foram lá os responsáveis e cobriram o buraco. Não, e tem a gente mais buraco. Traz também essa situação para a cidade, né? Caso você estrague o seu veículo em um buraco na via,
a responsabilidade é do poder público, né? O proprietário do veículo pode acionar aí judicialmente, né? O senhor, como operador do direito, deve saber melhor que eu. Eu tenho falado, o foro adequado para a gente buscar isso, primeiro é administrativamente. Tá? A primeira coisa é você vai administrativamente e requer o ressarcimento dos prejuízos, logicamente tem que comprovar esses prejuízos. E se não houver por parte do município a resposta, você aciona a vara da fazenda pública, que é a vara adequada para esse tipo de demanda. Interessante. Doutor, acho que tá bom, a gente, né, vai ter outros assuntos aí, acho que tem muita demanda de assunto, né? Precisamos falar aí sobre seguro DPVAT, quais são as... Já vamos, né, deixar isso agendado. Isso, acho que é bem importante. Hoje está muito, tá muito fácil de solicitar o seguro DPVAT, não precisa mais encaminhar pelo correio, né? Essa questão a gente vai levantar a situação, que eu acho que é muito importante. As pessoas aí estão deixando de usar por falta de informação. Yeah. Tá? Eu gostaria de fazer um pedido pessoal à Rádio Sulina e ao programa, que pudesse levantar uma situação que eu procurei, a questão oficial, que é a rota do ônibus. Né? A minha filha está estudando na Unipampa, e o senhor acredita que a gente procurou, batemos em algumas casas próximas à parada de ônibus, e as pessoas não. E o ônibus do Pedrito, ele não tem um itinerário certo, oficial. Pois, né? Isso é interessante. É meio complicado, não sei o órgão responsável, quem poderia dar essa informação. Eu fui no Parque de Máquinas, peguei um roteiro, né? Sim. Com horários, eles têm lá um roteiro oficial, só que não bate. Não bate. Na prática. Não tem acontecido. Isso é o transporte coletivo em Dom Pedrito, ele tem problemas sérios. Muito. Né? Estrutural. Basicamente estrutural. É, estrutural. Voltou às aulas presenciais, aí várias pessoas precisam desse. Precisam. Horários, precisam, né? Então, se possível, aí, quem tiver informação, passar para a rádio, como eu estou sempre ligado. E a gente vem batendo nisso aí, vem trabalhando nisso aí, a respeito também dessas coberturas de ônibus aí ao longo do trajeto, onde passa. Tem pessoas que não tem o seu carrinho, não tem condições, é estudantes, claro. É pessoas de idade. Até onde eu sabia, o contrato previa duas linhas, né? É. Que elas se cruzavam. Se cruzasse. Né? Então, se alguém tiver informação, é bem importante. Tem problemas sérios de estrutura, o transporte coletivo em Dom Pedrito. Isso aí vai ter que ser revisto com muita urgência, até porque recomeçou o período de aulas aí também, né? O pessoal precisa, né? Bom, na próxima vinda do Alex, ele vai trazer um relato sobre a visita que vão fazer a Pelotas e vai trazer também esse tema de como acionar de forma adequada e eficaz o seguro DPVAT, entre outros assuntos, certamente. Obrigado, Alex. Agradeço a oportunidade mais uma vez. Bom final de semana a todos, se cuide, né? Vamos lá. Um grande abraço, Alex. Muito obrigado. O Grupo da Saúde da Igreja Universal, que faz um trabalho fantástico, principalmente ali na Santa Casa e no pronto-socorro, de atendimento espiritual às pessoas que estão, um abraço, Alex, internadas, que solicitam esse atendimento junto com outras, né? Outros segmentos aí de religiosos, mas o Grupo da Saúde, que é coordenado pela dona Gislaine Teixeira, vai estar novamente neste sábado, Mancilhas, fazendo aquela campanha do leite para Santa Casa. Vai ser lá no Peruzinho, já é um sucesso. O ano passado, acho que já é a terceira edição ou mais que é realizada esta campanha. E o ano passado, se não me engano, acho que foi 500, 600, 700 litros de leite que arrecadaram. Eu fiquei impressionado. 800 litros, eu acho. Foi um caminhão de leite, uhum, que eles conseguiram arrecadar. Então, só lembrando o pessoal aí, já disponibilize, né, um dinheirinho aí para comprar um litro de leite no sábado ali no Peruzinho, na Barão Esquina com Abreu Fialho. O pessoal do Grupo da Saúde aqui da Igreja Universal, coordenados pela dona Gislaine, vão estar realizando esse trabalho extremamente importante. O Catatreco acontece hoje. Né? A segunda coleta do projeto Catatreco, um caminhão da prefeitura estará fazendo a rota, recebendo materiais como móveis inservíveis, sofás, colchões, tapetes, armários, camas, carcaças plásticas de eletrônicos, equipamentos domésticos inutilizados, grandes embalagens, entre outros resíduos volumosos. E desta vez o recolhimento através do programa de coleta itinerante
de resíduos volumosos catatrecos será nos bairros Sagrada Face e Santa Maria. E, então preste atenção aí porque o caminhão vai estar passando nesses dois pontos da cidade, Sagrada Face e bairro Santa Maria. Certamente o caminhão vai estar devagarinho e vai andar. Já deixe pronto o que você quiser descartar. Tem alguém na linha? Não? Não, tá me dizendo que estamos sem luz desde ontem à tardinha no corredor dos Macedo. Tá variado, né? Não sabe o que houve, né? Tem carne estragando. Tá. Quem mandou a notícia disse assim, vou botar na justiça esses loucos. É, o Rafael, né? É, o Rafael mandou. Um abraço, Claudinho Souza, que está perguntando. O Alex já saiu, mas olha, Alex, o Cláudio, desde que haja fiscalização, acredito que sim, né? Se tem um estacionamento para moto, né? O motociclista, ele não estaciona no estacionamento e coloca no canteiro... quer dizer, se ele tem um estacionamento ali que é entre os canteiros, regulamentado, ele não estaciona ali, estaciona na local inadequado, tá sujeito na calçada, rente a calçada, ele está sujeito a multa, né? E guincho. Existe um estacionamento ali regulamentado para isso, né? Claro. É que Dom Pedrito é aquilo que a gente falou, né, Mancilhas? Está faltando fiscalização. Né? Não é aquela fiscalização, eu acho que tem que ter a guarda de trânsito, aí, agentes de trânsito, para inicialmente, é lógico que todos nós temos que saber, né? A gente tem que saber as leis, né? Saber o que é certo e o que é errado, mas inicialmente que seja feito aí um trabalho orientativo, né? De orientação e educativo. Olha, e aí sim, depois que começar com o tempo, já o pessoal está sabendo como é que funciona, não adianta? Aí sim, mas também não pode chegar metendo caneta, né? Eu acho que tem que se devagar a coisa. É, mas é que na realidade... Dom Pedrito realmente precisa de disciplina no trânsito, precisa. É, no primeiro momento uma orientação, mas depois aí a linguagem universal que todo mundo aceita, que todo mundo respeita e teme, né? Vamos lá, agora são 8h40, nós vamos acionar o Luciano Ramos, diretamente do Supermercado Peruso, para trazer as ofertas desta quinta-feira. Importantes ofertas para que a gente possa economizar comprando no Peruso. Luciano, bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Mancilha. Bom dia, Venir. Bom dia aos ouvintes. Estamos aqui diretamente da loja 7 de setembro com as promoções imperdíveis para essa quinta-feira. Quinta-feira, dia da padaria pelos mercados. Açúcar cristal Colombo, 2,748 kg. No aplicativo Peruso Mais, você paga R$6,98. O queijo mussarela interfoneado a cada 100 gramas, R$3,39. O leite LG, zero lactose, 1 litro, R$4,79. No aplicativo Peruso Mais, você paga R$4,59. O cucatone, a cada 100 gramas, R$1,49. Mortadela Aurora, com toicinho, sem toicinho, quilo, R$9,90. No aplicativo Peruso Mais, você paga R$8,90. A manteiga LG, com sal ou sem sal, 200 gramas, R$8,98. Bebida láctea, lativida, morango, ameixa ou salada de fruta, 1 litro, R$2,98. Presunto nobre, fatiado, o quilo, R$19,90. Requeijão Santa Clara tradicional, light, 180 gramas, R$4,99. No aplicativo Peruso Márcia, paga R$4,39. O chopp província, 1 litro, você paga R$11,90. 1 litro e meio, você paga R$11,90. No aplicativo Peruso Márcia, você paga R$9,90. Essas ofertas são válidas para o Peruso Vida 7 de setembro e para o Peruso da Barão. Também lembrando nosso cliente, nosso ouvinte, ficamos abertos até às 21 horas para o melhor atendimento aos nossos clientes. Contigo, Venir e Mancilha. Ok, muito obrigado, Luciano. Um grande abraço, boas vendas. Sociedade Recreativa dos Funcionários Municipais, Assembleia Geral Ordinária. Pelo presente, o presidente Luiz Gonzaga da Fontoura Cassuriaga convoca a Assembleia Geral da Sociedade Recreativa dos Funcionários Municipais a realizar-se na sede social, localizada na Rua 21 de Abril, número 1308, em Dom Pedrito, no dia 5 de maio de 2022, às 18 horas, com o seguinte intuito. Discussão referente ao ofício número 93 de 2021 da Secretaria de Planejamento, Gestão Estratégica e Meio Ambiente, onde solicita a cedência de espaço para a construção de um centro administrativo no terreno da sede.
Caso no horário indicado não tenham comparecido o número 40% de associados, a Assembleia funcionará meia hora depois, 18 horas e 30 minutos, com o número de presentes. Dom Pedrito, 25 de abril de 2022, Luiz Gonzaga da Fontoura Cassuriaga, presidente. Santa Maria Crédito, sem novidade para você. Você que é beneficiário do LOAS, a notícia é maravilhosa. Na Santa Maria Créditos, você conquista o que realmente precisa. Somente agora está liberado o crédito de R$17 mil pelo amparo assistencial ao portador de deficiência a partir dos 21 até os 75 anos. É a oportunidade perfeita para você realizar os seus sonhos adquirindo aquilo que você pleiteia, almeja e deseja, ou então aproveitar os melhores momentos da vida. É por pouco tempo, então não perca esta oportunidade. R$17 mil já aprovados, sem consulta. Na Barão, ali na Sinaleira, ou então na Ministro, número 1244. Ligue para o 3243-3333 ou 3243-3141. 999-74-3007 é o WhatsApp. A Confeitaria Guanabuca está preparando para você um grande festival de tortas para o Dia das Mães, com muita variedade de sabores: loucura africana, Marta Rocha, morango moreno, carioca, macron, tropical e o tradicional rocambole de morango. Vai ser neste sábado, dia 7 de maio, mas o pessoal já pode continuar aí ligando, né, e fazendo a sua encomenda, porque além das tortas, está aceitando pedidos também para salgadinhos, tortas salgadas e docinhos. Trabalha com cartões de crédito e o Pix. Telefones da Água na Boca: 3243-1151, 999-65-1565. Confeitaria Água na Boca, na José Bonifácio, 992, na Galeria Rieti. Lavalto, há mais de 20 anos no mercado com qualidade e responsabilidade. Lavalto, lavagem geral para carros, caminhonetas e motos. Na Júlio de Castilhos, 836, esquina com a Rui Barbosa. Telebusca pelo 3243-4158 ou pelo 999-629051. Lavalto, com uso de produtos biocertificados. O nosso amigo Dinarte, o Polaquinho, do Barrisul, está dizendo que realmente eu dei uma pegada agora esses dias. Tem um buraco aqui na meia quadra, aqui em frente à Vila Militar, ali, entre Andrade Neves aqui e a Duque de Caxias. Quem vem de lá do patrocínio para cá tem um afundamento ali, Mancires. Não sei o que aconteceu, mas foi um buraco que fez ali. Dá uma batida no carro. É um buraco pequeno, né? É grande, mas o impacto que dá é impressionante, né? Uhum. Isso aí vai ter que ser feito ali também na Ministro, em frente ali entre a Júlio de Castilhos e a Barão do Pacaraí. Também tem um desnível ali de calçamento, essa pedra irregular. Quando bate ali, nem o amortecedor segura, nem a mola, né? Bate direto no ferro. Bom, também eu tenho aqui a Correria Tradição comunicando que está chegando várias opções de presente para o Dia das Mães: mateiras térmicas, kits, chimarrão, bolsas, bombachas, alpargatas, chinelos em lã, botinas, blusões, mantas, palas, softs, toda a linha de corpo, a pronta entrega e a Natura também, com a consultora Amabile. Tudo isso lá na Correria Tradição. Também selas e bastos da Selaria Crioula, com garantia de qualidade, caronas de couro e de lona, manta com gel, capa para cavalos de tecido, modelos forradas, também impermeável, também botas de borracha adulta e infantil, ponchos para chuva emborrachado e capas para arreio. Tudo isso você encontra na Correria Tradição, na Moreira César, 2154. Telefones 3243-3571, 999-63-6015-999-981013. O CTG Herança Paternal convida seus associados e simpatizantes para mais um grande fandango em homenagem ao Dia das Mães. Dia 7 de maio, às 23 horas, com animação do CTG, do grupo Tchê Sarandeio. Mesas de convite já à venda na sede da entidade. No dia 8 de maio, domingo das mães, grande churrasco, tradicional churrasco do Dia das Mães. Cardápio, churrasco, arroz, feijão, puteiro e salada e pão. Convites R$25 para os sócios, demais R$30. A Vigilância Epidemiológica informando que o agendamento de exames de coronavírus ocorre através dos telefones 999-22-4401, 981-12-2395 ou 981-12-2413, de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Aos sábados e domingos e feriados, o atendimento é pelo telefone apenas por esse número, 999-22-4401. E chegando aqui o boletim atualizado, 7 pessoas estão contaminadas pelo vírus em Dom Pedreiro. 7 pessoas. 7 pessoas.
Percentual de famílias gaúchas endividadas chega a 96,5. A gente vem falando sobre a importância desse tema, né? Não chega a ser inadimplente, são pessoas ainda com dívidas e com, obviamente, compromissos para pagar essas dívidas. 96,5 é um número elevadíssimo, chega a quase 100% da população gaúcha. Então é necessário que se estabeleça algum critério, né? Como é que a gente vai fazer para controlar? Dificilmente tu encontra uma pessoa que não tenha dívida, muito difícil. Portanto, o número bate, né? Com a nossa sensibilidade do dia a dia, em contato com as pessoas, você fala com um e com o outro, dificilmente tu encontra uma pessoa que diz: olha, não devo um prego para ninguém. Alguém, para alguém, você ou está devendo, ou está precisando pagar, enfim, 96,5. Mas é conta, não é dívida, né? Não pode deixar virar dívida, né, Mancílias? É. O que o pessoal está realmente aí é que não está conseguindo pagar, a grande maioria, isso aí já foi feito uma pesquisa, é cartões de crédito e basicamente depois vem cheques, né? Tem cheque, tem o cheque e o pessoal que entra no chamado cheque especial, que eu achei que nem tinha mais isso aí, né? Tem ainda, né? O chamado limite. Bom, deixa eu dizer aqui que o restaurante Pampagril tem para hoje no cardápio do Marmitex arroz, feijão, saladas e bife de hambúrguer. A partir das 11h30 da manhã, R$15, pode pegar o seu Marmitex ali no Pampagril ou almoçar no restaurante. É comida boa, de qualidade. 11h30 da manhã, abre as portas o restaurante Pampagril. A Mercearia Silva continua com essas promoções, né? Ponta de agulha R$22,90 o quilo, carne suína R$16,90, linguiça de segunda R$26,90 o quilo, paleta e agulha com osso R$26,90 o quilo. A carne suína, carne de porco, pernil e paleta é resfriada, não é congelada. Compre carne de qualidade, inclusive cortes para o churrasco, ali na Mercearia Silva, na Júlia de Castilhas, esquina Rio Branco, né? O telefone do Fábio lá é o 3243-2313. Vou ter que tocar aqui, né? O Sacolão das Frutas, trazendo aí as ofertas para esta quinta-feira. Sacolão das Frutas e Rede Banana. Aipim, o quilo R$2,99 o quilo. Alho, 100 gramas, R$1,99. Maracujá, o quilo a R$4,99, batata doce da campanha R$1,99 o quilo e bergamota sem semente R$1,99 o quilo. Três lojas, Sacolão das Frutas e Rede Banana. 8h51, nosso contato é com o Cândido Amauri Freitas, diretamente da Delta Sul, trazendo as ofertas para esta quinta-feira. Doutor Cândido Amauri Freitas, muito bom dia. Bom dia, seu Mancilha, seu Benito, seu Getúlio, ouvinte da Rádio Sulina. Começamos a quinta-feira e o sol deu as caras, então na Delta Sul você encontra aí bastante presente para o Dia das Mães, com esse dia de sol. Hoje dá bem para sair para a rua e fazer suas compras. Hoje, o pessoal que quer olhar um folhetinho especial para o Dia das Mães, tem um folheto especial ali no nosso Facebook, nosso Instagram. Você encontra várias ofertas, opções de presente para sua mãe. Temos uma fritadeira sem óleo, 3,3 litros por apenas R$499, ou em 10 vezes sem juros, de R$49,90 mensais. Também encontra um aspirador de pó Duo Clean por apenas R$799, ou em 10 vezes sem juros de R$79,90 mensais. Também vai encontrar um aspirador robô Oster. Esse é um aspiradorzinho redondo, só liga ele ali, ele faz todo o trabalho para sua mãe ficar sentada tomando aquele chimarrão. Então tem um aspirador robô da Oster por R$1,399, ou em 10 vezes sem juros de R$139,90 mensais. Também na Delta Sul você vai encontrar cafeteira O Clock Copo Térmico, uma cafeteira da Cadence que já vem com copo térmico por apenas R$179,00 ou uma parcelinha de R$35,80 por mês. Também tem uma grande variedade de lava-roupa e lava-roupas em 10 vezes sem juros na loja Delta Sul. Você precisa trocar sua lava-roupa, corre para cá e tem assim, ó, quase todas as linhas de lava-roupa em 10 vezes sem juros, tá? Tem uma 8,5 kg da Electrolux por R$1,598 ou 10 vezes sem juros de R$159,90 mensais. Também hoje vai encontrar uma super oferta na TV 32 polegadas. Tem também super oferta na TV 32 da TCL, R$1,799 ou em 10 vezes sem juros de R$179,90 por mês. Então você precisa comprar, precisa negociar. Vamos comprar o presente do Dia das Mães, corre para a loja Delta Sul, que sempre tem o melhor preço e melhor condição de pagamento. Vamos deixar um grande abraço e até amanhã, se Deus quiser.
Até amanhã, se Deus quiser, 8h53, 8 horas 53 minutos. Olha, morreu mais gente já de dengue este ano, em menos de 5 meses, do que todo o ano passado. A preocupação das autoridades sanitárias é muito grande. Dom Pedrito é cidade infestada pelo mosquito da dengue, não esqueçamos disso. E a responsabilidade pelo combate é nossa, é do cidadão primeiro. É, chamar as autoridades, a responsabilidade é dizer que você foi incompetente para cuidar do seu próprio pátio, para debelar algum tipo de acúmulo de água, depósito de água que possa servir de ambiente para a proliferação do mosquito Aedes aegypti. Então, faça a sua parte, né? A gente tem que ter medo. Eu vou ler aqui alguns sintomas que a pessoa sente quando é acometida, quando é mordida pelo mosquito que pega a dengue. Dentre os sintomas compatíveis com a dengue estão febre com duração de até 7 dias, acompanhada de ao menos 2 dos seguintes sintomas, pelo menos 2, além da febre: manchas avermelhadas no corpo, dor de cabeça no corpo e nas articulações, bem como atrás dos olhos, náuseas, vômitos, leucopenia, que é os leucócitos abaixo do limite, e vermelhidão ocular, ou seja, os olhos ficam vermelhos e você... A primeira é a febre, depois dois desses sintomas que eu falei aqui. Se você está com alguns sintomas, busque imediatamente o posto de saúde mais próximo para que seja feito o teste. Tem teste disponível aqui em Dom Pedrito para você saber se está acometido ou não para poder tratar. Agora são 8h55, pagamento de contas na Americana Boa Troca, aqui pertinho da emissora, na Andrade Neves, esquina Bernardino Ângelo. Contas, títulos, impostos, boletos e faturas, né, e saques e depósitos. Aproveita ver os móveis para sua casa, está com ótimos descontos e móveis chegando aí de qualidade cada vez mais. Você encontra, inclusive, móveis coloniais na Americana Boa Troca. Também conosco, açude, prestação de serviços rurais, serviços de terraplanagem, construção e reforma de açudes, roçadas de campo, preparo de terra para plantio e pastagens. Fale com o Gustavo Freitas Rodrigues, na General Neto 39, ou ligue para o Gustavo, 999-647722. Comercial Pedritense de Bombas e Bicos Injetores, completa regulagem de bombas e bicos com moderna máquina de testes. O cliente conta ainda com uma completa assistência técnica e peças originais de reposição Bosch Delphi. 6 meses de garantia no serviço e venda de filtros e turbinas Garrett. Telefone 3243-3259. 8h56, vamos fazer contato com a Santa Casa de Caridade aqui de Dom Pedrito, com a Liane, nossa colega, que vai trazer as informações atualizadas. Alô, Liane, bom dia. Olá, bom dia, Mancilhas, bom dia, Albenir, e a todos que nos acompanham. O nosso boletim informa que nós estamos com 55 pacientes, a unidade intermediária com 3 leitos ocupados, houve o registro de 4 internações, 6 altas médicas foram registradas no período. Uma boa quinta-feira a todos, até amanhã. Até amanhã, se Deus quiser. Uma boa quinta-feira para todos aí também na nossa Santa Casa. Sociedade Recreativa dos Funcionários Municipais, Assembleia Geral Ordinária. Pelo presente, o presidente Luiz Gonzaga da Fontoura Cassuriaga convoca a Assembleia Geral da Sociedade Recreativa dos Funcionários Municipais a realizar-se na sede social localizada na Rua 21 de Abril, número 1308, em Dom Pedrito, Rio Grande do Sul, no dia 5 de maio de 2022, às 18 horas, com a seguinte ordem do dia. Discussão referente ao ofício número 93 de 2021 da Secretaria de Planejamento, Gestão Estratégica e Meio Ambiente, onde solicita a cedência de espaço para a construção de um centro administrativo no terreno da sede. Caso no horário indicado não tenha comparecido o número 40% de associados, a Assembleia funcionará meia hora depois, 18 horas e 30 minutos, com o número de presentes. Dom Pedrito, 25 de abril de 2022, Luiz Gonzaga da Fontoura Cassuriaga, presidente. O Centro Espírita Caminho da Luz vai estar realizando agora no próximo sábado, na sua sede, ali na Rio Branco, esquina com a 14 de julho, depois do Cauter, ali na outra esquina, uma feira de doces, a partir de R$15, confeccionados aí pelas senhoras do centro, da Casa Espírita, e vai ser revertido em prol aí do projeto, né, Mãos de Luz, que atende famílias carentes do nosso município, tanto com agasalhos, como até alimentos, e esse projeto tem que ter continuidade. Então vai ser
das 15 às 18 horas, esta grande feira de doces do Centro Espírita Caminho da Luz. Nós temos ainda um intervalo para a gente trazer, vamos atualizar então e depois a gente volta para o encerramento do programa de hoje. Dia das Mães Delta Sul. O especial das Mães Delta Sul tem o presente certo para demonstrar todo o seu carinho. Para a mãe que faz delícias na cozinha. Forno elétrico Grill 44 litros Fischer, só 10 vezes de R$ 65,90 sem juros. Para deixar a cozinha mais prática. Forno micro-ondas 31 litros Electrolux, só 10 vezes de R$ 69,90 sem juros. Presentes com amor. E ótimas condições. Dia das Mães Delta Sul. Atenção! As opiniões emitidas por toda e qualquer pessoa que tem acesso aos microfones desta emissora não refletem nem representam necessariamente a opinião e o pensamento da Rádio Sulina, a voz do Ponche Verde. Tem mãe fashion, mãe básica, mãe fitness e mãe clássica. E a semelhança é que todas elas merecem nosso carinho e presente nesse Dia das Mães. Venha garantir o melhor nas lojas Barbarella da Barão, da Borges, Barbarella Original, Borderline e Ofertão. Tudo com primeiro pagamento para 8 de agosto. E ainda concorra a 50 cheques presentes. Afinal, sua mãe merece. Em situações difíceis, como quando da perda de um ente querido, todos sabemos da importância de se poder confiar em alguém. Por isso, a Funerária Padre Hells, a verdadeira mão amiga nas horas difíceis, especializou-se e formou uma tradição de muitos anos. Tudo no ramo funerário, transportes, translados, sepultamentos, coroas e uma equipe atualizada com a experiência de anos no serviço funerário. Funerária Padre Hells, confiabilidade e tradição. Rua Coronel Urbano, 1368, com plantão permanente. Fones 3243-1758, 99966-3857, com a Janine. 99948-2263, Maíra. E 99109-8838, com o Leonardo. 9 horas em ponto. Estamos apresentando pela sua Rádio Sulina, Jornal da Manhã. Conosco também o escritório imobiliário Carlos Eduardo Fialho Gomes, compra, venda, locação, avaliações, documentação, administração de condomínios, uma completa assessoria imobiliária. Fale com o Coca na Rua Barbosa 650, edifício Roy Jardim, sala 1. Telefones 3243-9537, celular 999-469979. Olha, pessoal, tem um número de telefone aqui da Departamento de Meio Ambiente a respeito, quiser agendar para recolhimento hoje desse material inservível aí, chamada Catatreco. É 981-12-2416. 981-12-2416. Encerramos aqui mais uma audição do nosso Jornal da Manhã, que retorna amanhã, às 7 horas e 30 minutos. Vem agora o 360 Graus com Sérgio Roberto Vieira e às 18h10 tem o Cotidiano com Serginho Munhoz e Sulima Soares. Um grande abraço a todos, um bom dia, até amanhã.